Eu sou o Lucas. Gente, eu tava jogando aqui com meu primo pra ele vir aqui. Pra nós jogar junto. A árvore cresceu. Por sinal, tá até boa pra cima, mas tudo bem. A gente vai fazer mineração. Mano, deu quase tudo errado de novo. Thales, vem. Vem. Não, Thales, vem. Falando sério. Pega esses itens aqui no baú que vão te ajudar. Tá, espada. Vou deixar um pouquinho de comida pra você. Carne podre. Não pega maçã, não come carne podre. Mas, Lucas, eu disse me sobreviver. Aqui, melancia. Melancia é ruim. Vou ser sincero, melancia é uma comida ruim. A carne podre é pior. Gente, carne podre. Como ontem eu tentei fazer ontem eu tentei fazer uma mineração, não deu. Eu acho que a gente podia procurar em outro lugar. Lucas, eu não sabia. É sério que cookie mata passarinho? Mata papagaio. Você tentou isso no criativo? Não, ele me contou. Então, por isso tô perguntando. Não vou nem testar, né? Matar um passarinho à toa. E se não matar? Mas não, é melhor não tentar. Vem, me segue. O personagem não tava andando, agora tá correndo. Tchau. Não, vem, vamos pra cá. Eu plantei as árvores que tinha, tá? Eu queria o A quê? floresta tensa. Mato denso, cara, que é complicado. Sabe que eu tô vindo pra cá? Aqui tem muito animalzinho, então com esses animaizinhos, nós pode, tipo assim, eu quero ovelha pra gente fazer cama, pra não respawnar longe de casa. Cadê? Mano, olha essa árvore. Super estranha. Mano, que top. É uma árvore normal com uma árvore. Nossa, olha que outra branca. Elas têm um bioma, cara. E é top porque essa madeira acho uma... Olha, tá as árvores zona. Pegar bambu. Nossa. Eu vou voltar, tá, Lucas? Jaguatirica. Tô cagando. Porque... Medo. Thales. Lucas, que tal você procurar mais ferro debaixo d'água naquele vídeo? Você achou ferro? Eu sei. O negócio é não morrer. Que? Eu vou. Abre e fecha. Que? Ovelha. Cara, acho que eu vou quebrar isso daqui. Ela não disse que era nada não. Ah, tão doidão. Você escutou? Chamei, chamando. Outra poxa. Vem com força. Esse daqui é o Zil ou não? Não sei. Acho que eu achei tipo um Zil. Eu não lembro qual que é, se era. Achei o Zil. Eu achei um frango debaixo d'água. Esse daqui não é de ninguém, não é normal o passarinho voar sem dono. Não, voar sem dono, não voar. Voar sem dono. Já comi minha carne. Oh, eu acho que eu vou jogar um item no chão. Por quê? Ver quanto tempo demora pra um item sumir. Eu vou pesquisar. Thales. Vem aqui. Deixa eu tá. Não, Thales, vem aqui. Eu tô chegando, calma. Achei carvão. Carvão é muito útil. Agora eu sei como fazer carvão vegetal graças ao seu vídeo. Não sabia, não? Não. Eu sabia que existia carvão vegetal. É só colocar um tronco inteiro. Você acha que vale a pena ou não? Não. Mas no começo do jogo... Não cai no buraco. Isso aqui você vai tomar misturando. Lucas, isso...
quero um passarinho. Eu fico querendo. Thales, vem cá do meu lado cavar enquanto eu tô cavando. Eu achei que era um buraco dentro da sua casa. Tem um afogado! Deixa. Bota aqui, Malca. Olha, cara. Tá. Você pegou a picareta? Não. Mano, você tá no baú, vai pegar. Um pouco mais de carvão. Cadê meu tempo? E buraco, só não cai dentro. Vai quebrando. Mano, vê meu nome. Olha pra baixo. Cuidar o nome. Não, tô com muito de fome. Melancia é muito útil. Uma das piores comidas, mas Mas é útil. aguenta o tempo. Mano. Mano, já tô com 21 carvão. Já tá bom. Eu vou pegar tudo, entendeu? Achei que eu vou botar. Não tô rico, vou ficar deixando. Tu cai aqui dentro, tu morre, tá? Tá. Quebra um do lado. Igual eu tô quebrando. Não, você vai morrer. Não, esse lado não. Deixa eu ver. Esse lado não. Tá, fica onde você tava. No mesmo lugar. Não quebra. Olha só. Quebra outro do lado. Você não pegou picareta? Peguei. Vai, vem. Ah, aqui não vai ter caverna, não. É nesse outro lado? Uhum. Thales, vai fazendo em formato de escada, fazendo favor. Thales, não tem nada aqui, não. Quando eu vou chegar na camada menos 11, quer dizer. Eu vou chegar na camada 11, vou mirar na camada 11. Tem um amigo meu que fala que lá tem bastante diamante. Thales, você trouxe duas picaretas? Você trouxe duas picaretas? Obrigado. Sobe e pega madeira. Thales, tinha nova pedra. Que pedra é? Vou subir. Vou subir. Sabe quando você quebrar por dois lados? Porque tu não cai, eu uso um pra subir. Já tô chegando na camada da pedra. Não, da terra. Não, desce não. Esse lugar aqui tá ruim, tá sem minério. Esse lugar tá mó ruim, sem minério. Mó na velocidade. Aqui é o do reverso. Em vez de ser bom, é o que é ruim. Né, Thales? Minha diferença tinha caído, agora tô subindo. Quase. É esse dois. Tem um. Nossa! Thales, eu quase morri, Thales. Eu achei que era um zumbi, mano. Era eu? Mas achei que era um zumbi. Vai. Gente, vou pausar pra ver que a gente faz uma cama. Da coca. Tá. Thales, Que? você tá com medo de morrer? Sim. Então vai pra baixo. Já tô na base. Quem tô tem na você? terra. Tá protegida a base? Mais ou menos. Quem tem você, eu sou mais forte que eu tenho escudo. Pronto. Só por isso também. Estou protegido. Vem. Vem. Não, eles conseguiram entrar, não sei como. Você tá com espada, não? Você
tá com medo? Você vai... Eu fiz, Lucas. Você consegue aguentar ou não? Consigo. Eu tenho que voltar rápido. Uma coisa já morreu. Eu tô chegando. Vem. Mano, eu vou passar mal. Pronto, fechei a... Barulho de Enderman teleportando me dá medo, eu acho. É, dá muito medo. Vem, seu afogado. Abre. Abri. Entra. Lucas! Deixa. XP. Thales, Lucas! entra. Fechei. Entra, Lucas. Pode me bater, cara. Entra. Eu não consigo viver na caverna, não. Quem que faça uma casinha de terra normal? Não. Thales, Hum? você acha que a gente tá pronto a fazer a transferência? Eu não quero ficar 3 dias fora da escola, não, hein? Não, transferência é a gente mudar de casa. Ó, eu fiz um murinho de pedra, mas que eu fizesse queria de madeira. Porque eu queria uma casa bonitinha, porque como ela fica num lugar alto, já ia ser difícil de alguém ir. Então já seria a proteção dela. Aí eu queria deixar ela bonitinha. Tipo assim, eu queria deixar ela bonitinha no meu ponto de vista. Eu olhei e achei bonito, né? Você não. Tá bom? E se eu achar bonito? E eu não? A gente faz outra, né? Deixa eu para mim. Próximo machucado. Eu consegui um frango debaixo d'água. Bota a peça no defumador. Defumador? Cara, eu acho que eu vou abrir. Está acabando. Tá, eu vou abrir, eu vou sair. Lucas, pega seu porco assado. Fica. Tá, super. Eu vou sair, eu tô descendo. Não! Tô descendo. Isso, achei que você estava saindo da base. Explodiu! Eu tô trancada aqui. Acho que só passe. Espadão da base. Eu tô cagando aqui. Eu não consigo sair. Mano, sério? Sim. Você tá com bastante comida? Mais ou menos. Me salvaram. O herói de todos os tempos. Vai. Que joga Minecraft. Você quer, tá com medo ou não? Tô. Fica aqui, eu vou te lampar. Mas eu quero ir embora. Fica ali naquele canto. Dá bom pra você ver? Deixar a espada pronta. Tá, eu vou matar o esqueleto. Porque o esqueleto dá flash. Tem chance de dar arco e dar... Ou se eu quero mais pra domar 2 lobos e ficar... Mano, eu vou passar mal. Mata... Ah, tá, o esqueleto deu um arco. Tem um arco muito raro. Eu acho que não. Eu nunca consigo. Não, você joga pouco mais. Trancada aqui. Morrendo. Ai, morre logo. Lucas, eu me prendi, tá? De tanto medo do bicho. Nossa. Tá bom. Se o Creeper explodir, eu tô debaixo da terra. Caraca. Tá doido. Por quê? Sim. Mas a terra tá... Eu acho que eu vou matar, né? Acho que eu vou fazer brinde com a teia da aranha. Não. Lã com a teia da aranha. Fazer teia com a lã com a teia da aranha. Queria fazer teia com a teia da aranha? Não, isso daí eu depois que eu pensei, o que eu falei? Fazer teia com a teia.
É porque é uma super teia. Na verdade, a aranha, ela te dá linha. Sabia que a aranha não tem teia, né? Ela tem linha. Aê, deu osso. Tá fugindo. Aê, minha maninha aranha. Perdeu sua vida, aranha. Perdeu sua vida, sua outra aranha. Ah, você não deu polinha. Thales? Quase passei mal. Mano, eu acho que é um zumbi. Eu vejo a calça só. Que Eu eu. não consigo ver, você tá meio cego, hein? Tô morrendo. O problema não é meu, você quis Só tenho sair. 3 corações e meio. Thales, tá atraindo os bichos. Socorro, agora só tenho 3 corações e meio de novo, porque eu tô me dando. Mano, eu tô atraindo um creeper e um exército de zumbis. Tá bugado. Eu vou levar eles pra água. Thales, sai daí. Tô correndo. Volta pra baixo. Mas ela tá fechada. Abre. Agora eu vou colocar isso. Corre, passarinho. Venha, passarinho, dentro da base. Fiz um buraco dentro do teto. Não! O papagaio foi pego pelo creeper. Tomou. Perdeu. Thales, Hã? 1 minuto de silêncio pelo passarinho. Ele morreu? Ele morreu. É 1 minuto de silêncio. Acho que agora já pode. Thales! Achei um passarinho bem bonitinho. Aqui, eu tô assistindo de melancia. Vou morrer. Eu cheguei. O esqueleto morreu, só falta zumbi. Thales, eu vou ter que comer carne bife assado. Thales, Eu trouxe um. ferrou. O quê? Perdi minha espada, quebrou. Não, vou comer uma melancia. Aqui, passarinho. Aqui, Lucas, toma ele. Joga aí, Eu queria tomar. joga. Obrigado. Quer domar esse daqui, não? Quer? Não usa agora. Tinha um pouquinho mais de semente da minha própria melancia. Ele tá morrendo, afogado. Não tá, não. Pô, foi de primeira? Tá doido, mano. Tá Tá, descendo. você é sortudo, tá? Vai, vem no Eu- meu ombrinho. Eu gastava 10 sementes. Tá, isso como de Eu vou te primeira. bater, hein? Tem um Enderman. Eu acho que eu olhei pro olho dele. Ah, ele tá atrás de você? Tá. Mano, eu vou... Ali Sei. atrás, Lucas. Ali atrás. Vocês vão me batendo. Olhei pra ele. Não. Eu vou olhar pra ele, eu tô nem aí. Ai, eu olhei pra ele sem querer. Socorro. Fui eu! Seu... É você? Não, fui eu, Thales. Pode sair. Tá bom. Thales, me ajuda a bater nele, me faz um favor. Com espada, né? Morreu? Dependendo antes dele morrer, ele teletransportou. Aqui, vem, passarinho. Vem. Procura XP pelo chão. Uma pérola. Deixando ele ter uma pérola, mas chance pequena. Acho que não. Acho que ele não morreu, não. Quando morrer, afogado. Thales, eu tô precisando, sabe o quê? Comida. 2 ferros. Só é. Eu tô fazendo uma cama. Eu tô exausto.
Você procura? Não? As coisas fazem uma cama? Você procura? Os vídeos fazem uma cama? Tá. Tanana. Coisas que o Minecraft não explica. O passarinho, eu sei. Vamos, bichinho. Mas eu vim tirar uma caminha. Não, uma caminha não. Agora eu quero tirar uma caminha. Eu sei, mas eu vou deixar uma caminha. É. Por isso que dá uma caminha. E fica quieto. Não. Lucas, achei você morar numa super casa, numa velha casa do primeiro vídeo. Cara, eu tenho que reparar aí. Lucas, olha o que eu achei, olha o que eu achei. Oi. Otário, Segundo. Yeah. otário, não fica com alívio com esse negócio de ficar domando muito Tá, mas só passarinho, que não, pegar tá? dois aqui. Não, eu sei, mas que você doma muito, você fica assim muito tempo. Por quê? Porque assim você não foca muito, você foca mais no passarinho. O pior é quando o passarinho morre. É, a gente morre de tristeza. Os passarinhos tem como casar? A casa lá, Aham. acho que não. Ah, que lindo. Eu achei um bioma de campo. Mano, não existe bioma de campo, não. É nem um deserto. Existe um campo. Mas bioma de campo não existe, não. Só campo também na vida real. Oi, olha que bonitinho. Eu acho que é da... Mano, Olha que passarinho. acho que tá Uma na galinha. planície. Mano, bioma de campo, acho que não. Ah, uma mini savaninha. Você chegou aqui? Aham. Você viu a galinha que bonitinha? Eu Não. acho que ela ganha pintadinha. Cara, acho que é bom a gente ficar aqui. Por quê? Ver que nasce uma ovelha. Ah, vou ficar aqui dançando. Thales, Eu achei um burro. você consegue trazer comida? Tem carne podre, quer? Não, obrigado, fica com você. Nossa, nojento. Não comi nada. Fresco. Eu achei que era eu que era fresco. Imagina achar um tempo do oceano. Hã? Imagina achar um tempo do oceano. Existe? Thales é burro. Eu não disse que eu era? E você ainda convidou eu. Eu cheguei no caso pegar comida. Quando você come carne podre, você anda com agressado? Hã? Eu ando. Eu tô aqui. Ei, Se eu correr, desce muito tem rápido. um bichinho aqui. Tá, ele já foi domado, nem sabia. Pelo jeito, compensa comer carne podre. É, compensa. Eu tava quase morrendo sem pernilzinho. Agora eu tô com só menos um pernil. Sabe o que eu fazia que não compensava? Eu era um nível que eu comia carne podre e ficava correndo. Nossa! Cara, só tem ovelha bebê. Mas elas vão crescer, é bom pensar. Depois de 2 anos. Mas ainda vão crescer. Eu preciso pra agora. Achei lava. Tô voltando, tá, Lucas? Porra. Consegui comida. Achei! Tudo bom, mano, ovelhinha? Essa filha ela. Palavra muito forte, só matei ela. Eu O matava verde é o aqui. Brauzio. O verde, eu acho que é do... Não lembro não. Eu achei o verde, não é de Nonar. O Thales, Quê? chamava Caverninha. Eu caí em uma caverna. Nossa, Tô voltando. cadê? Eu tinha caído. A menina caiu. Ela tinha ferro? Não sei. Eu não vi, só caí no comecinho. Por que você não desceu? Tenho medo de monstro. Ah, pelo menos é meu, mano, ferro. Mano, eu tô nesse... Não, você lembra onde é a caverna? É mais ali pro começo. Cadê? Você tá onde? Aqui em cima. Achei você.
É onde? Lá atrás. Vão. Mas eu não tô com efeito. Não, corre não. Passou? Vão. Sim. Precisar, tem bloco. Fazer aquelas Aqui. monte de doidão. Não era essa. Era essa. Mano. Não. Ah, que lixo. Lucas tá anoitecendo. E daí? Deus me tá vendo aqui, olha. Aqui tem um carvão só. Caverna de lixo. Eu consegui com mais carro. Eu esqueci de trazer os carvões, eu acho. Não, eu esqueci não. Eu trouxe carvões. Enquanto você quer casinha. Thales. Pode andar, fica parado. Parado. Não faz nada. Barulho, parece que é de creep. Mas não é. Não pode se mexer, pode se mexer. Lucas, eu comi carne podre e não sofri o dano. Tem chance. Tá bugado. E Não. 2 carnes podres. Agora sofri o dano. Você é sortudo, Thales. Tem como não. Eu sou 1000 vezes só mais azarado. Só? Cara, acho que eu vou girar isso daqui tudo só pra achar uma caverna. Falando seríssimo. Quer que eu crie uma? Não. Porque com as cavernas tem mais coisa. Mamãe disse que só falta 5 minutos pra gente ir. Lucas, assim, Rapaz, você eu quebrou o quero um baú. vídeo. Você quebrou o baú por quê? Eu trouxe os itens. Bota o baú, você não sabe pegar item não? É que fica muito mais rápido. Vem cá, vem. Aí não ia se mudar para outro lugar? Vem, Thales. Eu quero carvão. Carvão, pronto. Não, tá bom, Thales, só carvão. Eu só queria carvão mesmo. Vamos quebrar essas árvores bonitas. Essas árvores da jungle. O que foi? Mano, tem como não, tá? Eu não disse que era burro. Não é burro. Você joga o jogo, você nunca estudou sobre o jogo, não, mano. Eu vou chamar alguém que sabe jogar. Próxima vez. Roubou minha madeira. Não pode ficar, agora quer das árvores. Eu gosto, cara. Esse cara eu fazer. Eu quero limpar ele, eu quero deixar ele todo sem árvore. Aí depois eu quero botar mais árvores, entendeu? Pra ficar tudo bonitinho. Eu quero fazer uma casa mais. Cara, tipo assim, Thales. Morri. Por que? De fome? Não pega meus itens, afogado. Eu não vi ele. Tô saindo. Não pega meus itens. Eu não peguei. Eu Eu sei. acho que não. Alguma coisa me matou de longe. É afogado. Era com que dente? Tá. Te matou? Não, mas me deixou com metade da vida. Cuidado que pra essa aguinha que a gente nada até a gente chegar tinha um afogado, tá? Mona, De noite, né? tá de noite chovendo. É muito perigoso, né? E pior que não dá pra ver a lua. Hã? Pior que não dá pra ver a lua. Por quê? Tem que ser quebrado. É porque quando a lua, tipo assim, tem como tu ver que tá muito perigoso o dia, que vai spawnar muito mob pela lua. Acredita? Então fica sem acreditar. Não chego aí, mas eu tenho uma celular tardinha.
Tem uma Mano, bruxa! tem muito item aqui no chão. Socorro, fui até pro lado errado. Eu acho uma vila. Eu acho que é uma vila aqui. Por quê? Tem uma bruxa, um aldeão, zumbi. Não. Vamos ver. Tá de sacanagem tu ter quebrado o baú, hein? Por quê? Mó na moral, o baú ia ser mó útil agora. Mas eu não peguei ele. Eu morri e agora ele tá aí. Mano, como é que esse sumiu aqui, ó? Não! Ah, não acredito que eu tenho que matar. Eu não fui pro lugar de menos. Eu sofri demais. Acredito. Agora vai trazer a lua. Me mata, bruxa. Foi rápido. Mano! Não! Cara, eu fui tentar bater pulando no bicho. Ah. Corre, corre, corre. Tá aqui. Você tá em mais. Então. Eu tô aqui, agora eu vou ter que fazer de novo. Então você vai ter que vir pro de novo. Mano, muito rápido. Tá, toma, morra, morra, seu zumbi. Cara, tá complicado sobreviver. Se eu tivesse uma base top. Morri. Mano, tem que ter urgentemente uma cama. Eu tô preso. Ô, gente, eu sei que quando eu jogo sozinho fica mais chato, mas acho que vai ser melhor jogar sozinho. Por quê? Eu jogo, mas eu rendo mais. Eu jogo sozinho, eu rendo mais. Tô chegando, tá, amor? Tá? Lucas, tem um frio no seu cabelo. Quer? Tem frio no seu cabelo. Tá. Não tem medo, não. Não. Formiga não vai me matar. Mas vai te picar. Suas quentes. Eu tenho medo de formiga quente. Que o bicho, eu não sei de onde que vem não. O bicho tem ódio. Escreve uma formiga quente. Formiga cheia de ódio. Não, esqueleto! Tá, Dois esqueletos, três esqueletos. sai do jogo. Por quê? Sai. Tá aí. Fiz uma cama. Só por isso? Ah, sacanagem, tô muito medo de monstro. Eu vou descer. Então, fiz isso, meu amigo. Eu coloquei ele lá de baixo. Tô sem item, mano. Aí quando vem um monstro perto da minha casa, eu falo assim. Mas por que o unicórnio não deixa a gente dormir com o monstro perto? Eu acho que é porque, vamos supor, tô dormindo lá do Creep. Eu vou acordar explodindo. Quem que é o Bestuída, cara? Muito apertado lá. Sabia nem que essa palavra existia. Por que eu não consigo dormir? Eu tô sem som. O quê? Não, perdi. Não! Até agora isso vai acontecer, né? O quê? Você que recuperou? Aham. Porque eu sou aqui o Paulo. O Lucas é poprei. Ele é um poprei, mano. Olha que você chama só a pessoa que cata pra jogar. Não, mano. Eu vou chamar, a gente espera. Quem sabe jogar Minecraft, fala aí. Eu tô no mundo, tá? O quê? Tô no mundo. Você entrou? Sem querer. Não. Não, você entrou no seu? Não, sem querer. Tá bom.
Achei que você ia entrar no meu. Não, eu entrei sem querer. No meu ou no seu? No meu. Então deixa. Eu tô entrando no seu agora. Não. Por quê? Pronto. Pode entrar, pode entrar. Entra, entra. Dormiu, vô. Ah, não. Tchau, Lucas. Não, sacanagem. Tchau. Ô, gente, esse foi o vídeo. Só vou tentar pegar aqueles itens. Eu vou deixar acabar com o vídeo. O quê? Eu vou deixar mais 5 minutos pra acabar com o vídeo. Mais quantos? Sim. O vídeo também não pode ficar muito grande. Eu faço grande. Que- Faz 30 e pouco minutos. Mano, eu vou matar esse esqueleto mesmo soco. Otário, otário. Ajuda! Ele tá com o arco cantado. Não, foge, Lucas! Deixa. Ai, só deu metade do coração. Por que tu não deixou ele? São que Tem um village, tem 2 villagers aqui zumbi. Não, deixa. É a Zumbi Village ou não? Deixa. Eu achei que você ia falar que tinha Village.